Fala galera que gosta de som automotivo, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo nesse domingão maravilhoso, né? Se você quiser mandar seu vídeo, mande para a gente, faça como o pessoal, né, que gosta aqui do canal, né, que vê o som diferente, vê gambiarra, vê som, todo jeito, todo, caixa bob, caixa trio, chama da pressão, desce quebra. Então vamos lá mostrar o som da galera aqui. Se você ainda não é inscrito aqui no canal Ryan Som, vai escrevendo, deixa um gostei, deixa um like. Se você gosta de som automotivo, está no canal certo. Então vamos lá, papai. Vamos lá no primeiro som aqui, nosso amigo sem enrolação, nosso amigo Kaique Menezes, ele que mora na Bahia, viu? Abração pessoal da Bahia aí. Se você mora na Bahia, manda seu vídeo, se você nunca mandou aí, se você já mandou, mande de novo, vamos lá. Aí, Railan, aqui é o sistema, caixinha Bob, painel cara preta 310, MH 380, cornetinha D200 e D220 Ti, 220 Ti na verdade. E a mesinha Expert. Olha aí. Essa mesa é boa, cara. Esse play dela parece muito com o Pyre, né? Só vi duas diferenças nela, né? Nesse play dela. Quando você bota a música 01, um exemplo, números, né? Por exemplo, tem gravador de pendrive, o cara que grava, né? Aí ele bota o número, não bota o nome da música. Aí ela não passa. Só isso. Só isso que eu vi, né? Não sei se essa nova aqui já resolveram isso. Mas era só isso que eu tinha raiva, né? Aí eu tinha que abrir, né, no computador e editar o nome das músicas, né? Tipo, botar outro nome, GG, quando você botar, não deixava só números, já funcionava. Essa aqui é boa que já vem com processador, né? Processador de áudio. Vem o play, vem a mesa, vem o processador de áudio e aí dá pra botar, acho que, controle longa distância. É boa, cara. Vamos lá. Essa é a Bobzinha. Montagem caseira. Bora dar uma olhada nos equipamentos. Bora lá. Aí. E é um espelho, menina? A fonte aqui tá virando como espelho, SD400, 2 canais para o grave, 4 canais para a parte das altas, né? Fontezinha chaveada e voltímetro. Show, hein? Coisa linda. Bora dar um play. Aqui pra quem gosta de subir, meu Deus do céu, mano, lá. Aqui disse que não. Jogar no lixo as palavras que falou com raiva. Qualidade, viu, meu filho? Há pouco tempo. Porque fica falando que Qualidade da bexiga, viu, papai? ama. Se o raio não cai no mesmo lugar, por que que eu caio na mesma cama? Eita, música sofrência. Quando eu tô conseguindo subir, Essa mesa é estéreo, né? ela me liga falando que ama. Se o raio não cai no mesmo lugar. Parabéns, nosso amigo Kaique, viu? O vídeo aqui acabou, né? Parabéns aí, linda demais, cara. Oh, meu Deus do céu. Chama na pressão. Vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Davi de Erecrim. Acho que é Rio Grande do Sul, né? É o Espírito Santo, né? É isso. É Rio Grande do Sul. Fala, Railan, do Bora. som dos inscritos. Bora, papai. Tô aqui pra mandar Voz grave. meu vídeo do meu som aí, cara. E aqui tá o somzinho. Caixinha de 12, mais caixa de médio. Ah, tem um médio ali, né? O bicho tá mais escondido que meu dinheiro na carteira. Corneta Twitter e médio de 6. Aí, ó. Vou virar e vamos ligar. Aí, tem uma azeinha aqui. Isso aqui chama azia, né? O pessoal mais velho daqui chama azia isso aqui. Pesado. Imagina. Aí, Atrás tem só de módulo, hein? fonte, módulo, processador, playerzinho. Aí, rapaz, conectou. Tem um disjuntor aqui do lado. Tem muita informação aqui, viu? Ligou aqui, Aí. ligou o player. Essa mesinha, esse play aqui é bom, cara. Eu só fiz a adaptação nela. Eu peguei aquela antena de Wi-Fi, tem, e botei um adaptador. Eu vi um cara botando aqui, aí eu fiz isso. Peguei a antena do Wi-Fi, entende? Esse roteador. Aí botei nela aqui. Meu amigo, se ela pegasse assim, só dando um exemplo, se pegava 10 metros, né? O Bluetooth pega 20. Eu botei aqui em cima aqui. Rapaz, deu certinho.
Escaba. Por isso que eu amo a internet, cara. Que ensina muita coisa que o cara aprende e dá certo. Às vezes não. Beleza. Beleza? Aí, ó. Os conectores aqui eu gostei, os conectores. Tem rodinha. O que eu vou te dizer? 50, 75 de altura e 35 de largura. Bombezinho Bomber. aí. Show. Medinho lá dentro. Não dá pra ver. Until I broke the rules my life destroyed. É pressão, hein, meu filho? Destroyed. Until I walk away. Pressão linda demais o som. Só falta uma coisa. Eu acho que você já sabe, né? Mulher dizia aí uma burra de cigano. A mulher dizia uma luz de cabaré ficar piscando ali. Mas é só gosto mesmo. Gosto de uma luz de cabaré. In my mind I shout, Não, naquele que ali é um legal. the ground shakes. Ah, agora sim, meu amigo. Eu até ficava sem jeito. Agora é nóis, é nóis. O de cabaré aqui é bom demais. How much can E é porque eu nunca entrei no cabaré, mas é só porque eu acho bonito esse nome, cabaré. I take? My mind will break. Os crentes vão pegar. Will it break? Agora deu pra ver o LED, ou o médio, né? Tocando com força, hein? Parabéns, viu, Davi? Você é doido. Obrigado aí por mandar o vídeo aí, né? Vai apresentar. Gostei demais. Que Deus ilumine tudo que você fizer, cara. Show! Vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Denilson de Parateca, Bahia. Pressão, hein? Parece que aqui é o novo Vulcano, né? Tá parecendo que ele tá branco aqui. Ele disse que alinhou esse som, né? Disse que ficou perfeito, cara. Disse, rapaz, eu nunca tinha alinhado o som. Alinhei o som aí, ficou lindo demais. Aqui é um médio, uma corneta, um super tweet e um grave, né? Foi a melhor coisa que eu fiz, foi alinhar som. Aí lá, se eu alinhar meu som para de queimar, nem sempre. Às vezes você alinha com um cara, né? Eu sempre peço, né? Eu digo, rapaz, bota mais um pouquinho menos do volume, né? Você pode botar torando, né? Tem aqui o alinhamento que você bota torando no centro ali, o máximo ali. Eu lembrei do paralelo estranho, né? Era do máximo ali encostado no 99. E tem uma regular de 80%. Eu sempre peço, bota aí 80% aí. E do 80% já toca muito, né? Aí depende do alinhador, né? Depende de muita coisa. Mas no meu som parou de queimar. Em outros sons, né? A pessoa fica queimando, né? Deus deu uma forma pra ti de um dia encontrar a mesma Gostei do LED aqui, ó. forma que eu Cabaré. desejei encontrar alguém como eu. Esse grave Vulcano aí, eu sou apaixonado, cara. Eu não minto para ninguém. Ai, como é bom. Que pudesse querer, que pudesse me amar. Canta! Canta, canta. Literalmente eu vou pirar. Se um dia Aqui se fosse 18, hein? Ai, Maria. Mas pode deixar o 15 mesmo. sem me deixar, literalmente eu vou pirar. Se um dia Mesa de som aí. me deixar, literalmente eu vou pirar. Acho que é um médio de 10, né? Se um dia me deixar, literalmente eu vou pirar. É branco, é do novo, né? É não, é cinza. É cinza. Eu sei lá. É cinza mesmo. Rapaz, Denilson, parabéns pelo som, viu, cara? Parabéns. Mas gostei de um LED aí. LED até. Vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo DJ Valdeci, do Rio de Janeiro. Aí o som do homem aí. HD 3000.
LEDzão aí, gostei de LED. Tem muita informação aqui, né? Tem muita coisa aqui. Essa música aqui tem grave, né? Acho boa essa música aqui. Aí. Rapaz, o cara se sente DJ, viu, papai? É? Se sente não, é DJ. Aqui é uma nave. Aí. Aí, menino. 2 tornadão, macho. É que ele botou um negócio aqui pra apertar aqui as caixas. Aí. Falta pintar as caixas, viu? Rapidar essas caixas, que daqui a pouco o cupim come. Tá bom não, meu amigo, tá excelente. Ah, mano, se essa moda pega aqui de apertar o negócio, esqueci até o nome disso aqui, rapaz. Eu esqueci. Que eu gosto aqui, ó. Parabéns, nosso amigo aqui, mano. Gosto demais, eu gosto demais. Dá uma olhada aqui no seu nosso amigo de Dorivan, né? Antônio Gonçalves, Bahia. Rapaz, hoje a Bahia, meu amigo, tá poderosa aqui. Aí. Um ruídozinho, né? Pra matar o cabo de raiva. Provavelmente. Ó. A rua tua. Na visceira. Shortec no porta-lua. Massa, hein? Vinde, mano. Grave lindo, viu? Se você não tiver fone de ouvido, bota um fone de ouvido aí pra você ver. Ou na TV, né? Cedo salto. Vai beijar minha boca. Tem que acender meu caos. Mas aqui tem mais grave do que... E é bom assim. Acho que distorceu. Acho que distorceu. Esse grave vai. Vou dar trabalho. Eita, só lembro da banda antiga, né? Usava essas caixinhas de retorno, né? Ó. Fume que esconde. Aonde? Gostei dos agudos, hein, cara? E o grave também. É, Bressa. É doido. Pressão, eu gostei do som, cara. Onde tem grave, meu amigo, eu tô no meio. Anda olhando aqui no seu nosso amigo Evanderson. Evanderson. Eita, eu burro da porra. O caba tá o nome bem aqui, bonitinho aqui, eu não sei ler, rapaz. As professoras devem estar numa... Ex-professoras, não vê esse vídeo. Não vê. Eu não fui aluno de ninguém. É Wanderson, pelo amor de Deus. Caiçara do Norte, aí, vamos lá. Eita, gambiarra. Aí botou uma placa de... Aqui é o Play, né? Resumindo, eu mando de gambiarra. Aqui é o Play. Ele pegou daquelas caixas amplificadinhas, né? Caixinha pequena, botou o Play aqui. 2.400. Bateria. Fonte chaveada. Ah, ele fez uma mini system, né? Mini system. A qualidade do som pra você ver, né, cara? É, mas eu não tenho som, meu amigo. Faz de qualquer jeito. Você bota uma caixa de papelão e faz o som. Como eu já fiz muito. Oh, pensei que tinha queimado o som. Essa bota mais no cantinho. Empurra a caixa no cantinho e toca mais. Show. Olha aí o lugar aberto aí, ó. Ele botou um horn danado aqui, né, no match.
Aí tá bom, lugar aberto, hein? O bom de médio, né? De corneta é nessas horas que o som tá fora, né? Que ajuda a jogar mais longe, né? O grave eu não vou dizer tanto, né? Mas quando tem corneta de médio, quando lugar aberto, ajuda muito, né? Quando é só sub e uma corneta super tweet, às vezes não ajuda muito, né? Médio ajuda muito no local aberto. Vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Henrique, mora em Paraíba. Ele diz que tem 13 anos. E aqui é uma direção, é, menino? Aí, olha, ó, quando é dentro de casa, né? Fica sem médio, até que fica legal. E o som tá bom, hein, papai? Gostei. LED aí é mato. É o que, rapaz? Shop, gostei. Shop, ó. Stop, gostei. Rapaz. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo João Eudes, ele que mora em Fortim, Ceará, né? Abraço. Eu passei por lá nesse dia, né? Eu tava vindo de Canoa Quebrada e passei por lá Fortim. É bom, Fortim. Já passei um carnaval lá por mar. E aí, Railan? Bora. Vou mostrar minha bobzinha aqui pro som dos inscritos. Bora. Aqui é 4 cornetinhas. Essas 2 cornetas de cima é da estúdio. E essas 2 de baixo sai da musical, de 250x. 2 médios de 8 da estúdio. De 300. 2 tweed. Um bombezão Otidó de 12. Subwoofer. Esse subwoofer também é meio seco, né? Aí ajuda quem vai tocar do lado de fora também, né? Não é tão subão, né? Como um Bravox. Ele tem mais um pouco de ataque, né? Eu aprendi isso porque a borda dele é um pouquinho menor, né? Mais fina. Aí quando eu peguei até um Tarambus aqui, eu vi que o grave é como se fosse um grave seco com sub. Eu gostei, cara. Até que gostei. Ele toca mais longe, né? Eu gostei. Toca forte, viu? É. Aqui atrás, processador Tarambus. TS400. TS400 para ligar tweet e as cornetas. TS800 para ligar o médio e o grave. 2 usinas. 2 fontes 200 amperes. aviada de 50 amperes. E essa outra de cima é de 10 para ligar o processador e o aparelho. O LEDzinho. LED, central de LED tá dentro dele. Um ventiladorzinho para esfriar o 400. E aí esquenta, menino. Fazer. Ligar aqui o bichão. Nessa aqui ele não tem nenhum um buraquinho pro vento, né? Pra entrar. Eu lembro que da Stetson tem, né? Um buraquinho, ó. Pra entrar, mas ele não tem não, cara. Isso também é ruim, né? Porque você sabe. Oxi. Gostei do LED andando aqui, viu? Bonito, hein? É, a água tá aumentando aí. Essa música é boa, hein? Forrozinho é bom. Gostei do LED, hein? Ó, o grafo tá atrás da caixa. Ó. Engraçado, né, cara? Quando acontece isso, que o grafo tá melhor. Dá vontade de botar a caixa. Dá vontade de botar a caixa pra trás, né? Lá pra trás. O Rio grave. Afia muito isso aqui. Ó. O grafo tá orando no centro atrás do som. Tem uma raiva disso, mas é assim mesmo.
Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo José Rafael. Olha aí, Railan, ó. Caixinha boba aí com uma coisa ficou top, hein? Top, hein? Gravão de 15 da TBS, um médio de 10. Med 10. Um drive 350. E um tweet da JBL aí, ó. Esqueça tudo. Oh, e o menino chorou. Ficou top, hein? Mesinha da tarefa aí, ó. Essa mesa aqui já vem com o play, né? Mesinha pra esse canal aí, ó. YouTube, top, hein? E ele gosta de LED, hein? Aí aqui atrás, ó. Só coisa boa. Tá uma poeirinha aí, meu amigo, mas não tem problema não. Meu tá pior do que isso aqui. Bateriazinha de 100 aí. Ó aí, MB Super Max. Essa aqui é a bateria que nosso amigo Maracás vende. Diz que tá sendo a melhor bateria. Esqueci até o nome, rapaz. É a mais alta que tem, cara. Diz que é top essa bateria. Maracás podia mandar pra mim, rapaz. Nunca mandou, só é prometendo. É, tem enrolado a bexiga. Maracás, cadê minha bateria, Maracás? Se você conhece o Maracás, cobra ele. Manda a bateria do Railan. Olha, mas rapaz, pra me botar meu som. Ligado na energia aí. Uma coisa boa, o Stetson é bom. Aí. Rapaz, o Fozinho é bom, hein? Agora aqui, meu amigo, um som desse aqui não é pra qualquer canto, não. Se o cara mora em apartamento, ou os vizinhos é chato, meu amigo, não tem como ligar, não. Porque aqui é forte, cara. Forte, forte, forte mesmo. O cara faz alinhamento desse som desse aqui. Ele dependendo da banda, entende? Essa banda de interior, ele cobre a banda, cara. Ora, cobre fácil. Aí, rapaz. Dá uma olhada aqui nesse som aqui, nosso amigo Lucas. Que ignorante, o cabo aqui já começou, foi fora. Um Hammer, né? Ah, Maria, tudo aqui é grande, olha. 240. Aguenta disjuntor, bebê. Disjuntor deve ter. Junto da casa dele deve ser de 50. Essa fonte aqui é esse cara, hein? Aí. 3.000. Cê tá doido. Os vizinhos devem estar arrancando o cabelo, uma hora dessa. Você tá doido, macho. São foda da bexiga. Parabéns, Lucas. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Marcílio Silva. Aí, corneta. Aqui é um Tornado, né? Tornado 200. Isso aqui tá preto, né? Não sei por quê, cara. Os Tornados não é cinza, não. Que diacho de música é essa, Marcílio? Bota um brega aí, o Júlio Nascimento. É porque esse aqui tem grave, né? Se eu botar uma música dessa aqui, a mulher quebra até o som. Quebra eu, quebra tudo. Ai, papai, chama. Você pode ouvir a música que você quer, viu? Não pode mandar, não tem problema nenhum. Aqui é só frescura mesmo, só pra fuleirar. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Marco Silva, ele que mora em Balsas, Maranhão, ó. Abração pessoal de Balsas, viu? Você que é de Balsa aí. Eu nunca fui lá, eu tenho vontade de ir lá. Manda abração aí, caixinha aí, ó.
Só no toma. Placa MP3. Olha, rapaz, modo de 800. Acho que é 800, né? Tem que só organizar os fios aqui, né? Tá filharada da bicha. Ah, não, mas ele botou aqui, enforca gato, né? Enforca gato. Aqui com essa vez. Enforca não, não enforca não. Isso aqui é a braçadeira, né? O pessoal do Nordeste gosta de falar essas porra. Mas aqui dava pra organizada mais aqui. Olha quem fala, olha quem fala. Meu som tá mais. Meu som tá muito mais. Mas dá um jeito aqui, cara. Eu não sei fazer, não vou mentir pra você. DJ Duarte, cada vez. É, pressa. Vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Pedro de Inhabuque, Bahia. Tornadão de 18, meu Deus, é bom demais. Sentado na cornetona ali, né? Duas cornetas. É só, é só. Top, viu, papai? Aí, playzão aí. Olha indo aqui pro meu, né? É bom demais. Aí só falta agora uma Heinekenzinha, uma picanha e farinha. Mexida na farinha, nunca chegou essa farinha. Picanha. Vamos mais. Toca que até isso. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Ricardo. Ele diz que é Cícero Dantas, Bahia. Meu amigo, é só Bahia hoje, viu? Vocês estão de parabéns. Obrigado, galera, né, da Bahia. Vocês... Por isso que eu gosto da Bahia, né? Eu tenho vontade de ir lá, cara. Eu tenho vários amigos lá, né? Eu conheci pela internet. Nosso amigo Emerson Som. Meu amigo Neto, né? Muita gente que eu conheço lá. Top. Nosso amigo Adailton Som, né? Que ele tem um canal também. Ô, rapaz. Um dia eu vou conhecer essa moçada. E aí, Railan? Bora. Vou mostrar esse somzinho aqui, ó. Não é meu, não. O meu tá lá no meu quarto. Esse aqui é do meu padrasto. Topado, ó. É bom. Toca CD da Pioneer. Fontezinha 12 volts 50 amperes. Módulozão aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Tem cuidado pra não cair aqui. Pera aí. Olha aí, ó. Módulo da Colgar Pro Plus. E um creme dental, Colgate. Forte que só. Imagino, viu? A caixa é pesadinha, peraí. Fone de MDF, meu amigo, é pesado. É o primeiro vídeo que eu tô aqui Rapaz. Aí, cara, fico feliz, cara. no seu canal. E é só o começo, viu? Pode mostrar seu som, pode mostrar o som da todo mundo aí, meu amigo. Ora, barba. Tem um cornetão aqui. Corneta, tweet. Então eu vou botar pra tocar aqui, pra você ver como é que é. Aqui, eu vi um cara aqui de Aquiraz falando que esse aqui é o melhor grave que tem, né? Subgrave. Não sei, né? Dizem que é até melhor que o XP, não sei. Comenta aqui se você já veio estocando, mas diz que esse aqui vende mais, né? Do que o outro. Pelo menos aqui em Aquiraz, né? O menino lá tava falando que monta mais com esse aqui. Eu gosto mais do outro, né? A aparência do outro. O XP. O grave é forte, viu? Aí. Aí, confirmou. Suba, hein? Engraçado, quando não tem médio, né? A corneta toca assim, rapaz, parece uma lata, né? Acho bonito esse som, cara. Topado, ó. Os cachorros. Os cachorros ajudando aí. Os cachorros sempre atrapalham quando a gente vai filmar.
Eu sei até as batidas dessa coisa. Grava bom, hein? Ele não tá nem mexendo, hein? Eu tô deixando aqui que não dá direito de autorar essa música aqui, né? E eu acho bom quando dá. O homem tem essa, viu? Obrigado, nosso amigo Ricardo, mandar o vídeo. Depois mande o seu vídeo aí, meu amigo. O seu som, cara. Tamo junto. Vamos dar uma olhada aqui. Pra quem gosta de sub, né? Hoje só foi mais sub, né? O som do nosso amigo Wesley Martins. Olha aí, gente. Aí o que é. Que é apaixonado por pai. Celta Web. Só o que faltava. Antigamente os mods tinha esse voo time, né? Oh, saudade. Deus do céu, como eu gosto de médio, ó. Como eu gosto de subgrave. A alimentação chega, chora. Ah, o som do homem aí, ó. Trio goiano, né? Tipo um trio goiano. Você tem coragem de fazer isso aqui, cara? Eu não vou mentir pra você. Eu nunca vi um trio goiano de perto. Eu tenho vontade de ver. Pra ver. Vai que eu me apaixono e faço um trio goiano, né? Ó. Ah, ele botou uma caixona ali, ó. Qualidade, hein? E aqui ele botou o cor não, né? Parabéns pelo som, cara. Show demais. Toca, quem tem som aí? Tetsãozão aqui, meu amigo. Eu lembro de uma vez que eu fui pro interior. Aí, quando eu vinha vindo, tava começando a chover, né? Eu botei uma lona no som, né? Quando eu cheguei, não tinha lona nenhuma mais. Tinha caído na estrada. Meu som tava todo molhado. Esse cara aqui tava lavado de água. E pronto, não vai ligar mais nunca. Aí deixei lá uma semana. Quando eu liguei, tudo perfeito. Ainda hoje, eu vendi o processador. Digo, vai ser imortal pra lá, bexiga. Bicho é imortal, viu? Chama na pressão. E hoje ficando por aqui. Muito obrigado a todos que participaram, são os inscritos. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Deixa um gostei, deixa um comentário, né? E manda seu vídeo aí pra gente postar aqui no canal Railanson. Tamo junto, que Deus ilumine a todos e até o próximo vídeo. E se você tiver um sonho na sua vida, sempre já imagine com aquilo ali. Não tenha dúvida que você vai conseguir. E não tenha pressa não, meu amigo. Vai devagar. Tudo tem seu tempo. Tudo tem o seu tempo, viu? Tamo junto, papai. Toca que tem só.